aí que eu vou daqui. Descer pelo Varjão agora? De outro, você dá um jeito de passar aqui, né? Bom, Natália? Vem? Olá, tudo bom? O passador de marcha, ele deu numa pedra e virou pra trás. Eita, pô! Olha o churrasco aí!
fudeu, hein? Quer ajuda aí? Engasopou só. Você que no final ela dá uma afrouxada? O que você acha? Por quê? Escutou? Já deu partida diferente aqui. Tá fraca a moto. Bielão? Aqui tá fácil. Acho que fudeu, Sabinho.
Mas será que dá. Será que dá jeito pra subir ali depois? Cuidado com o seu guia, hein? É.
fechado no fio de arame também aqui. Parece que no meio tá mais limpo ali, sapinho, ó. Ai, rapaziada, paisagem. É isso que faz valer a pena o canseira.
paraibuna, hein? Varjão. Divisa com o Remedinho.